O mês de dezembro arrancou com o Natal no Palácio Encantado. De 8 a 10, o Palácio e Jardins do Marquês de Pombal acolheram o evento que transportou milhares de famílias para dentro da magia da época natalícia. O começo do mês ficou também marcado pelo início dos trabalhos de reparação na Galeria da Ribeira de Algés, na zona onde ocorreram os abatimentos da conduta e da via junto ao Largo Augusto Madureira. Recorda-se que o município de Oeiras tem vindo a alertar o governo para a necessidade urgente de uma intervenção estrutural profunda na conduta da Ribeira de Algés, por forma a aumentar a secção do caudal até à foz. Em dezembro assinalaram-se os 125 anos do Aquário Vasco da Gama com o lançamento do livro Guardião do Mar. Poucos dias depois, o Aquário, um dos mais antigos do mundo, inaugurado em 1898, foi classificado como Monumento de Interesse Público, segundo uma portaria publicada no dia 22 de dezembro em Diário da República. No dia 14 de dezembro, o Presidente da Câmara Municipal inaugurou o novo edifício da Avenida Patrão Joaquim Lopes, inserido no Programa Municipal de Habitação Jovem de Oeiras. Destinado a jovens entre os 18 e os 35 anos, residentes ou trabalhadores no concelho, há mais de 3 anos, o programa prevê a revitalização e fixação de população jovem nos centros históricos. A inauguração contou com as presenças da Ministra da Habitação, Marina Gonçalves, e da Secretária de Estado para a Habitação, Fernanda Rodrigues. Na ocasião, o Presidente da Câmara realçou que o caso da habitação jovem em Oeiras é único no país, um exemplo a nível nacional, na medida em que permite, ao mesmo tempo, a recuperação de património e a dinamização do concelho, com a chegada de jovens aos centros históricos. Correspondendo a um investimento municipal de cerca de 1 milhão de euros, a obra consistiu na reabilitação do edifício de 3 pisos, no qual foram criados 5 apartamentos de tipologia T1 e um espaço comercial. Dezembro é também o mês em que, tradicionalmente, as famílias residentes nos empreendimentos municipais recebem cabazes de Natal oferecidos pelo município. A tradição voltou a cumprir-se, com 3.500 famílias a receber o conjunto de produtos que, de uma forma simbólica, ajudam a proporcionar uma noite consoada mais feliz a quem mais precisa. Numa outra cerimónia carregada de simbolismo, o município atribuiu, no dia 18 de dezembro, casas de habitação municipal em regime de arrendamento apoiado a mais 29 famílias carenciadas do concelho. O Presidente da Câmara lembrou, na oportunidade, que não existe elevador social possível se não houver uma casa. A casa é primordial, sem ela todos os projetos de vida ficam pelo caminho e não têm sustentabilidade. No mesmo âmbito de implementação de políticas que priorizam a habitação para todos, o Primeiro-Ministro António Costa esteve presente na cerimónia de assinatura do protocolo que o município de Oeiras celebrou com o Instituto da Habitação e da Reabilitação Urbana para a construção de mais 770 novas casas de renda acessível nos terrenos da antiga Estação Rádio Naval Comandante Nunes Ribeiro, em Algés. O protocolo de construção foi formalizado no dia 20 de dezembro, com as assinaturas de Isaltino Moraes e do Presidente do IRU, António Gil Leitão. Além do Primeiro-Ministro e do Presidente da Câmara Municipal de Oeiras, estiveram também presentes a Ministra da Habitação, Marina Gonçalves, a Secretária de Estado para a Habitação, Fernanda Rodrigues, e o Vogal do Conselho de Administração da Construção Pública, Luís Andrade. Trata-se de um investimento de cerca de 170 milhões de euros, prevê ainda a criação de um parque urbano com 12 hectares e a possibilidade de ali serem instalados equipamentos de utilização pública. Na ocasião, foi também inaugurada a exposição sobre os 35 anos de habitação pública em Oeiras, um retrato das políticas de habitação desenvolvidas pelo município nas últimas décadas.